Fala galera do Shape Inexplicável, vídeo diferente, vídeo editado, vídeo produzido. Seguinte galera, a gente tem um açaí onde a gente tá investindo aí nosso primeiro negócio e a gente vai fazer uma ação onde a gente vai dar oportunidade. Além de dar oportunidade para uma pessoa, que eu vejo que muita gente fala, Tuguru, eu quero uma oportunidade. Aí eu falo, oportunidade do quê? Essa é sua chance. Você vai ter um minuto para falar, eu tenho um dom, eu quero uma oportunidade e a oportunidade é essa aqui. Então eu vou separar um minuto do meu canal para essa pessoa. Vou deixar o Instagram dela, vou deixar o nome dela. É um minuto pra fazer acontecer. Eu já vi isso no programa de televisão, Faustão, Gugu, algo do tipo. Você vê como a televisão na época, que é uma estrutura, né? Que nem meu canal não tem editor, eu não tenho edição. Esse vídeo tá sendo editado pelo fato que a gente já tem editores pro canal da Mansão Maroma, a gente já tem uma câmera diferenciada, e a gente vai fazer isso. E pro cara ter a chance dele, ele vai ter que doar 10 quilos de alimento. E esse alimento vai ir pra uma casa. Antes que alguém fale alguma coisa, faça. Antes que alguém julgue, só Deus pode julgar. Antes que alguém soma, dê ideias. Ah, isso, aquilo, faça melhor. Então, é pouca ideia, cansei de pessoas querendo opinar, querendo criticar, sendo que não tá fazendo nada. Estamos passando por uma situação difícil, eu tô passando por uma situação difícil, nós estamos passando por uma situação difícil. Se a gente criticar todas as pessoas que estão passando uma situação difícil e estão tentando algo, estão fazendo algo, o mundo vai virar uma guerra, vai virar cada um por si. Então, tô fazendo um pouquinho, tô fazendo do meu jeito. Se você faz o seu, marcha, vamos ver como é que tá. Um minuto! Mostra seu talento! Quem sabe a gente acha um talento na quebrada. Será? Deixe seu comentário, deixe sua opinião e marcha. Tamo junto, é nóis. É que o menino é enjoado, anda de Hornet, anda de Camaro, montou uma mansão no meio da favela, por ela ele mata, ele morre por ela. Desentoquei os meus robôs na garagem, é só trator, e o Zé Povinho olhou, e o mal desejou. Mas não dá pra te tirar da minha vida, eu digo não, o sentimento fica. Passei agonizado, prosperidade na comunidade, sou pequenino, sou tá no bigode da corrupção dessas autoridades várias. É, eu sei porque eu escolhi me abrir pra você. Não foi opcional eu me apegar. A maioria da galera que tá vindo aí é da oportunidade é música. E a gente é um canal democrático, tá ligado? A gente é seria muito injustiça. Você viu o cara seu lá de Santos, a gente fala, pô, você não vai cantar. Tá ligado? Então aqui a porta é aberta. Se o cara falar pra mim, mano, doei 10 quilos de alimento, fala, Tuguru, eu vim aqui só pra falar que você é um bosta. Pronto, é oportunidade, vai ser gravado e postado. Então se você, quem sabe os próximos aí, mostra seu talento, a gente, caraca. Mas por enquanto foram 4 MCs aí já. Qual o seu nome, pai? Cara, é Adriano. O que você faz na vida? Qual o seu talento? Cara, hoje eu não vim pra mostrar talento, eu vim mais pra te agradecer. Porque há um tempo atrás, ano passado na verdade, a gente vai visitar a sua casa lá. Fiquei satisfação. Vou fazer um X1 com alguém lá gravando pro canal do Mansão Grande. Oxe, é vapo, satisfação. Porque você chegou com vontade, pai. As pessoas, quando vem a oportunidade, vem. Você já chegou, mano. Eu vou matar, eu vou fazer, eu vou derrubar, eu vou ser, e é isso. E é isso, e é vontade, isso. E move montanha. Não dá tropa. Ou deixa o Instagram seu, WhatsApp certinho. A gente vai meter marcha lá. Aquele jeito, família. Eu tenho uma história também, hein, mano. Conta aí, pai. É. Pode voltar? Pode voltar. Ele é gostoso, hein? Olha. Minha mulher viu ele e falou, mano, Tuguru. Tirou foto. Falei, que voltou já. Meu nome é Valéria Santos, tenho 43 anos, 3 mulheres com sucesso. Ó, é verdade. Você tem 3 mulheres? Tenho 3 mulheres. Qual que é o segredo pra ter 3 mulheres? Fala aí. Eu já tentei ter 2 mulheres, eu já tentei, sério mesmo. Galera, então a gente vai fazer o nosso primeiro quadro diferente. Mostra seu talento, mano. Vamos ver aí, pai. Libera o primeiro aí pra nós ver qual que é a ideia. Ela tá em choque já, pai. Quem é você aí? Satisfação. MC Cauê, velho. MC, pai? MC mesmo? Que quebrada que você é? Jardim Homem Street, Zona Oeste. Zona Oeste, já tentou cantar alguma coisa? Não, tipo assim, já. Tentando já, tem um tempinho já, né? O que você acha que falta? Oportunidade. Mas pessoal, mano, ó. MC, qual quebrada? João 23. João 23. Qual o seu nome? Cauê. Qual o seu Google? MC Cauê. MC Cauê. Então acha, pai, tem um minuto aí pra fazer. Sobre as casas sem endereço, infelizmente o troco tá contado. Nada como um dia após outro dia, nada como um camarada passo por passo. Lancei a primeira moto de leilão, aumenta a perspectiva, mas ainda nem acordo. Se eu tô na pista de foguetão, os coxas não break, as minas se jogam aí, eles vão querer saber quem eu sou. Aí elas vão me chamar de amor, aí eu vou lembrar de quem menosprezou. Aí é bica pros bico, mundo não girou, aí eles vão querer saber quem eu sou. Aí elas vão me chamar de amor, aí eu vou lembrar de quem menosprezou. Aí é bica pros bico. Tá ligado? Mano, a música sua tá muito reta.
reta, pai? Achou? Tá, tipo, tá cheio. É tipo, você tem que, a hora que você fala uma palavra, eu tenho que pensar nela. Você tá tipo, é tipo, má e desceu na entonidade. Canta outra, pensando outra? Tipo assim, sem cantar ela como se você estivesse lendo, mas é tipo, dá ênfase na cada palavra, cada refrão, cada rima. Demorou. Essa história aqui não é minha, tá ligado? Mas vai ter vários moleques que vai se identificar, mano. Me desculpa, mãezinha, se eu entrei pro crime, não é culpa da senhora. Na escola nunca fui exemplo, larguei o caderno, assumi a sacola. Não foi falta sacola, de opção. Sacola, entendeu? Você não sei se tá gelado, tá em pânico. Eu tô meio... A senhora, pum pum. Então, tipo, você tá cantando a música sem tonalidade. Aham. Uhum. Só reto. Entendi. Entendeu as ideias? Entendi, canta ela novamente. Ó, me desculpa, mãezinha, se entrei pro crime, não é culpa da senhora. Na escola, no café, exemplo, larguei o caderno, assumi a sacola. Não foi falta de opção, em casa a senhora nunca deixou faltar as coisas. Eu sei o valor de tua oração, se não fosse por ela, eu já estaria morto. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, Deus me livre, minha mãe em cima do meu caixão, chorando aos plantos, lamentará pra sempre o maldito dia que eu entrei pra essa vida. Tô decidido ir metendo marcha. Isso, pai. Eu acho que cada pessoa aí que lê os comentários dos vídeos lá. Sim, mano. A gente deixa, pegou o nome e o Instagram, pai, pra gente dar uma oportunidade aí real, pai. Demorou, mano. Só junto, agradece. Pai. Tamo junto. Valeu, aí. Mano. E aí, pai? Pedro, mano. Tá bem, Pedrão? Pedro. Faz o que da vida, Pedro? Mano, eu canto, pai. Canto o quê? Eu canto funk. Funkão? É. Você se inspira em quem? Pô, mano, Ariel, Kevin. Seu vulgo, né? É, MC Kisseri, pai. Kisseri? Kisseri, é. Por que isso? Pô, meu sobrenome, mano. Só que eu mudei só de CH pra cá, tá ligado? Pra ficar mais fácil de ler, assim, entender. E com vocês, MC Kisseri. Tá achando uma parada legal? Meu sobrenome? É, mano, é que... Cara, eu tô aqui como, além de fã, espectador, e tô dando minha... Lógico, mano. Não, agradeço, pai, lógico. Entendeu? Uma com visão vocês, diferente é sempre uma visão diferente, pai. Tá ligado? Pra galera bater, lembrar... Baixa, pai, canta aí. Ó. Se acha bandido tomando aparelho, assalto e saída de banco. Linha amarela, cercam os carros, atrasa lá do imbando. Sai pra lá seus ratos sujos, roubando os que tão trampando, ripando e suando. E bem cedo levantando e vê se busca uns progresso, algo digno de orgulho. Se não, teu menor vai ser você num breve futuro. Tome as atitudes boas e as rédeas da tua vida antes de trombar com os bônus em um beco. Sem saída eu te passo esse papo, não é conselho, é visão. Puxa outro. Essa é sua? É minha. Puxa outro. Hoje é sexta-feira, jet com a malandra. Eu vou de XJ, ela de Elantra. Vamos esticar, dar uma pausa lá em Angra. Chama mais bebê, vamos dar um pião de lancha. Os draque é chave, hoje vai te bancar. E com a mansão vai ser de Jurerê ou Guarujá. Só menino bom e sabe bem como chegar. O ronco da bandite sempre faz as bandidas olhar. Aqui é a oportunidade, que eu sempre falo, mano. Aqui é a hora de você, imagina, você tem que testar, você retestar, é treinar. Pra hora que você chegar a oportunidade, você tá... Mas é isso, pai, é um aprendizado. É isso. Deixa seu Instagram aí pra galera. É. Pegou aí já? Kisser MC. A gente tá aqui pra isso, galera. É isso, mano. Aprender, quem sabe as próximas vezes aí que tiver um... Mostra seu talento 2.0 aí, você tá aí, mano. Com certeza, mano. Junto, obrigado, pai, pela oportunidade. Que aí, é isso, pô. Obrigado pra todo mundo aí. Segue lá, hein. Seu lado da vida, pai. Atualmente eu estudo, né? Estudo pra quem? Estudo pra mim fazer vendas online, crescer também. Instagram, Facebook, redes sociais. Tem quantos anos? Tenho 23. Mora qual quebrado? Moro lá em Santo André. Qual o seu talento? Meu talento é cantar funk. Qual música? Tipo, qual estilo, né? Tem funk consciente? Eu canto funk ostentação consciente, canto trap também. Qual sua inspiração no funk? Minha inspiração é o... MC da Leste, né? Que sempre foi minha inspiração. Que quebrada você é mesmo? Eu sou de lá de Capuaba, Santo André. Tá meio tenso, pai? Tô meio tenso, tô meio nervoso. Pai, essa é a hora da sua oportunidade, pai. Um minuto aí, cantou a música pura aí. Ó, vou cantar. Acredita, nossos sonhos um dia realiza, quero adquirir a BMW e a multiestrada, 1.200 cilindradas. Nunca desista dos seus sonhos, Deus vai abençoar, nos conseguir realizar. Deus vai abençoar. Vou conquistar o meu Golf Sportline, que vai combinar com a Tiger, com a BMW e a Ferrari.
A multistrada vai combinar com a Evo, que sempre a Deus agradecer. Com muito trabalho vou conquistar, vou passar na minha quebrada pilotando a multistrada, feliz que consegui adquirir a Ducati na concessionária. Galera, a gente tá aqui tá, pra dar uma crítica, opinião, só sou mais um seguidor, um fã. É o pessoal leigo no assunto. Eu acho que você tá faltando mais música, pai. Você tá meio falando palavra por palavra. Tanto mal, tu não tá não? Palavra por palavra, pai? Não, é uma crítica de fã, é uma crítica de Toguro. Eu acho que você tem que treinar mais, cantar mais o Brinco Espero, puxar mais e tá mais preparado. Né? Pra quando alguém falar, mano, tá aí a oportunidade. Mostra. Então, acompanha o canal aí, a gente vai ter mais oportunidades. Eu quero ver sua evolução perante as críticas que a galera do comentário vai falar e o que você pode dar de melhor no seu sonho. Seu sonho da vida é ser MC? Meu sonho é ser MC. Qual é o Google, pai? MC César. Então, mano, deixa nos comentários aí, galera, o que cada participante tem que evoluir, o que cada pessoa pode mudar. Tamo junto. E marcha, pai. Fechou, tô gordo. Obrigado, pai. Deus abençoe. Tamo junto. Faz o que da vida? Eu vendo camiseta, alguns shorts. Qual o seu dom, pai? Qual o seu talento? Ah, mano, eu gosto bastante de cantar. Sou MC. Música? Aham. Uhum. Obviamente, né? Que vai cantar o quê, pô? Pode fazer um meme aí. Não. Você é burro, cara. Que loucura. E se tiver edição. E você tem quanto quebrado que você é? Eu sou da Extremo Leste, MDP, lá de Itaquá. E... Cara, sua boca! Você é da Zona Oeste, é isso? Zona Leste. Quebrado. A Zona Leste? Isso. Quebrado. Da Pode parar, velho. Monte Belo. Monte Belo. Você já doou o alimento alguma vez na vida? Já. Sério mesmo? Chegou e pá? Aham, doei 10 Não, sim? Mas antes na vida? Já, sim. Eu era da igreja antes, um tempo atrás, eu fazia... Pegava a marmita e tal, pros moradores. Você era da igreja? Aham. Por que nunca pensou cantar gospel, pai? Ah, mano... Eu gosto, galera. Por isso que a galera pergunta, pô, você também? Eu gosto de gospel. Motivação, tá ligado? Às vezes eu tô lá meio que à noite pra... Eu coloco um gospel lá pesado e tem palavras que tocam, tá ligado? Me ajuda muito a certas motivações do meu dia a dia. Aí eu comecei a cantando na igreja. Aí eu acabei saindo da igreja, não saí tipo assim totalmente, né? Acabei só não ir pra igreja. Aí tipo assim, comecei a cantar funk. Aí é um negócio que eu sempre gostei desde criança. Então eu toco bateria, toco um pouco de violão, sempre nesse meio de música. Então mostra aí seu talento, pai. Canta uma sua aí. Uma minha? Sou rumo aí. MC DeMarlin. Tá uma sua, pai, é pura. Uhum. Infra, atividade dobrada na pista. Porque quando tu tá bem de vida, vários posa na sua picota, mulher tá na bota e amigo mais ainda. De transalpe de Volvo na pista, hoje minha goma tem a melhor vista. Minha coroa tá sorrindo à toa, minha conta tá gordos falsos, não entendeu, é bica na canela. Verme sai da reta de uns tempos pra cá, minha vida virou uma festa. Sei que seu pai me detesta só porque vim da favela. Tem orgulho de lá e vou carregar o nome dela. Nós é favela. Começou bem, pai. No final você não deu tonalidade às palavras fortes. Galera, deixa nos comentários aí, eu não sou juiz. Deixa nos comentários aí o que cada participante tem, que qual vocês mais gostaram. A gente vai ficar dando uma olhadinha nos comentários também. Quem sabe os comentários mais, as pessoas mais comentadas a gente traz pro canal, como a gente tem o contato. Você começou bem, pai. No decorrer da música você começou a não dar tonalidade pras palavras, a não dar ênfase na rima. Mas tá aí, pô. Oportunidade é essa. Fala o seu Google aí pra galera. MC The Marley. Tamo junto? Tamo junto. É nóis. Obrigado. Valeu. Ó, é isso aí, mano. Dá um timezinho de um minuto aí, ó. Tomando um açaizinho nosso aí. Nosso açaizinho tem... sorvete. Quem sabe a gente monta até um... Gostei, mano, de seu... Mostra o seu talento, né? Montar um pau, mudar o lugar. Legal o quadro, mano, ó. Ah, sou jogador de Free Fire e eu tenho 6 anos de YouTube e... Antes do Free Fire já era emulador. Aí eu jogava jogo de FPS, tipo Call of Duty, esse negócio. Joga Free Fire? Joga Free Fire. Cadê o mano do Free Fire, pai? Foi embora? Aí ali, ó, sentado ali, ó. No gabinão dele. Oportunidade tá aí, pai. Vamos tirar um X1 com ele. Você é bom mesmo? Quer tirar um X1 aí, pai, pra ver quem? Bora! Ah, mas vai ganhar de mim, eu jogo no emulador. Não, pai. É oportunidade, pai. É, então. Então, X1 com ele, pai. Vai, bora. Pai.
Eu queria a sala agora, pai. Aí, a vontade do menino, pai. Bora. Vamos lá. Bora. Deixa a sua roupa aí e vamos ver o que vai dar aquilo ali, pai. Macho. Esse cara. Eu a oportunidade, pai. Fechou aí, pai? Ainda bem que foi meu amigo Vitão que mandou eu ir aqui pra tirar uma oportunidade, mano. Oportunidade do quê, pai? O que você faz da vida? Então, eu trabalho, eu reconheço tudo, ajudo minha mãe. Você trabalha de vez em quando? É, ajudo minha mãe. Agora que minha mãe tá vendendo um... Mano, tô até tremendo. Minha mãe tá vendendo um... A Mitex, eu tô vendendo todo dia. Meu sonho é competir, entrar no palco e motivar as criançadas, ter um coração e, mano... Você tem quantos anos, pai? Eu tenho 20 anos. Eu tenho uma deficiência leve. Não ia falar isso, mas eu vou falar, meu, eu tenho vergonha. Que vergonha é você roubar e matar. E assim, uma oportunidade que eu tenho, mano, é reformar o prédio da minha mãe, ajudar e eu... Reformar saca o quê? O condomínio lá que eu moro, CDHU, na rua Lago dos Borges, 199. Onde nosso... é isso aí? Perto do Floresta Azul, nos prédios ali. Igual eu falo pros moleque, não sou rico, porque rico dá uns pra... Eu moro na comunidade, então a comunidade pra mim é uma segurança. Então meu sonho é competir, estar no palco e mostrar a vida. E se eu perder a minha mãe, não sei como que vai ser, né? Se é Deus, eu tenho que sair e lutar. Então meu sonho é competir. Mostra seu talento aí. O talento dele é competir, tem um minuto e vou mostrar o jeito. Talento aqui, ó. Competir aí, ó. Passa. Você consegue comer direito, pai? Como? Tô comendo, comi pizza, como tudo, não pizza, consigo. Como e não engordo, mano. Não, a pizza não é dieta não, pô. Não, como tudo, mas eu não consigo, é que eu treino todo dia. Treino todo dia. As costas. Vai precisar comer mais aí, pai, pra não, mas eu, competir. Mas eu como. Qual deficiência, né, que você falou que tem aí? Oi? Você falou que tem deficiência? Tenho, é leve. Deixa eu ver, pai, fica normal. Dá pra perceber que seu ombro direito é bem mais hipertrofiado pro esquerdo, pai. Por que isso? Não sei, mano. E meu corpo é tudo seco, seco mesmo. Olha o cheiro. Vamos lá, galera, ó. Aqui é mais, maior que o esquerdo, velho. Ombreta. E qual deficiência que você falou que tem? Oi? Você falou que tem deficiência, tô vendo nada, não? Deficiência leve, ó. Mostra aqui pra você, ó. Brasil todo, ó. Não, você tá falando, vou desacreditar não, mas você tem deficiência do quê? Leve, é. Meio esquece um pouco, mas lembro das coisas. Um pouco leve. Pera. Do nada você esqueceu que veio aqui? Não, tipo, eu lembro de tudo, né? Mas às vezes quando eu vou fazer alguma coisa eu esqueço. Mas eu lembro de tudo, mano. E meu sonho é competir, mano. Tá no palco, sabe? Eu corro as suas carreiras, já vi seus vídeos fazendo nossos Ribeiros. Que lembra aquela mina que você apanha uma pessoa, você é um número. Então, mano, ali, isso daí é um pouco da minha motivação que motivou meus amigos. E é isso que eu quero, motivar e crescer. Não importa se você for na Mansão Maromba, que você dá uma de... De isso, rico não, mas a vontade é mudar, mano. Motivar. Você quer morar assim, no Mansão Maromba? É, ter uma oportunidade de ajudar as molecadas no meu pé. Motivar. O Vitão que me ajudou, meu amigo, falou assim, mano, vai lá, mano. Você deu 10 quilos de alimento aí? Dei. E eu vou pegar uma açaí pra minha mãe. 5 coisas, mas tá suave, mano. De boa, minha mãe falou assim, vai lá, busca o seu talento. 20 anos, 6 anos. Tem 6 anos, eu paguei. Você quantos anos? 20 anos? 20. E meu padrasto me deu um cimento pra treinar, eu tenho até... E se a gente for te buscar lá na casa, pai, pra você morar com a gente hoje, agora, você quer morar? É isso mesmo? É um sonho, mano. Fácil assim? Não é fácil. Não. Vamos, vem, vamos lá pegar suas coisas, você quer vir? Tem que ter a mão de Deus, mano. Bugou. E tipo assim, eu vendi a torta, tá ligado? Torta, mano. Eu vendi a... Aí você quer morar na mansão? É, me ajudar com o teu, ajudar meus amigos. Então vamos lá, você vê, só tem o meu celular aí, ó. Como ele tá, ó. Meu celular tudo rachadão, mas, mano, eu tenho um canal no YouTube, que é Matheus Forte Oficial. E, mano... Ele é secão, mano. Cheio de ver aí no bagulho. Secão, mano. O Felipe Fango falou pra mim esse daí. Falou, vem aqui um dia, pô. Você vem na academia aí, ó. E meu sonho é competir, mano. Deus quiser dar uma oportunidade, mano. Isso, pai. Vou mandar o Crazy lá pegar suas coisas. Bom, pai. Caraca, mano. Beleza, pai? Beleza, tá de boa? Tudo bem? Como é que tá? Vocês estão juntos aí, qualquer? Eu vou fazer sozinho o vídeo. Ele... Eu só vim tirar uma foto aí. O que você faz da vida, pai? Eu sou professor de inglês já há 8 anos e eu vim aqui porque eu quero ajudar a galera a se comunicar com o mundo aí. Posso falar um pouquinho de inglês aqui? Posso falar um pouquinho de inglês? Pode ter um minuto para falar. I want the people to learn English. I want people to improve their English. I've lived in Canada for some time. I've also lived in Australia
and I want to connect to people, and I want you guys to communicate with people from all over the world. Então eu tô aqui pra isso. Ele morou no Canadá, ele morou na Austrália, ele quer ajudar pessoas a se conectar ao mundo com o inglês. Vou deixar o Instagram dele. Você faz sua parada online, faz uma parada... Eu faço, eu tenho conteúdo lá pra ensinar a galera, ajudar a galera a melhorar o inglês no Instagram. Tá o Instagram dele aqui, tá? Se você quiser entrar em contato com ele. Que quebrada que você é? Eu sou de Cotia. Cotia? Cotia. E por que inglês? Ah, não sei, desde criança minha mãe me colocou no inglês, eu gostei, fui aprendendo, eu quis entender os filmes em inglês, sem precisar de legenda. Aí eu comecei a ter vontade de conhecer como que eram as casas lá fora do país. E foi, meteu marcha. Meti imagem. Então é isso, galera. Se você quiser fazer o mesmo, vou deixar o Instagram aí. Tamo junto, é nóis. Sim, pai. Tá bem? Beleza? Tô bem, pai. Você faz a vida, pai. Hoje eu fui aqui, cara, mas é só agradecer. Só agradecer? Você tem muita gente verdadeiramente, né? Eu agradecer porque através dos seus vídeos hoje eu começo e tô com vários projetos, entendeu? Porra, rapaz, eu que agradeço aí. Obrigado pela moral aí. Vou cantar. Canto o quê, pai? Canto rap. Rap? Rap. Rap é diferente, hein? Sabotagem. A caixinha, amor. Não, tem que cantar na sua. Não, pai. Então vai. Não, eu ia pôr só o instrumental, mas vai na capela, então. É sua? Crime e ouro, não. Sabotagem. E a sua? Você não canta a música? Canto sua? A minha também, eu vou cantar uma parte sua, da minha também. Entendeu? Só tem um minuto, pai. Tem que escolher qual que você quer ir pra baixo. Não, é que a minha tá pela metade, tá ligado, Toguro? Que a minha é mais ou menos assim. Eu e a minha coroa, vivendo tudo sozinho, mudando de casa em casa, não conhecia os vizinhos. Era muito difícil ganhar algum dinheiro. Hoje eu tenho grana, taco logo o puteiro. Eu sei cê admira, eu sei cê paga pau, mas nas minhas costas eu sei cê fala mal. Aí, continua, tá ligado? Tô nervoso. Agora, do sabotagem eu já decorei. Deixa eu lançar que os mano gosta do sabota. Uhum. Crime, ouro, dólar, bola fora, esquece os vermes. Eleito querem, seus votos preferem. Paralisia infantil no morro cresce, ele observe. O crime impede, tu compere. A mãe, o pivete, sujeito mais que pede breque. Se eu tô com frio, fome, fúria, eu trombo, clique, cleque. Sei que eles doam, mas não pros morros, pra Unicef. Pobre esquece, a mãe maior nos aparece, pede. O fim maior está tão breve. Filho então que reze, anda ló. Vejo na maló, osso ainda mais pobre do que eu. Ai que dó, na parte de cima, morro da Macumba Catarina, sem estudo liga. Não manjo muito de rap, eu não tenho nem o poder de opinar se é bom ou ruim. Eu gosto muito de funk, por isso que eu até opino, até falo, porque eu escuto, o tempo todo eu tô escutando. É isso aí, pai, vamos deixar seu Instagram aí pra galera acompanhar. Pô, obrigado, obrigado por estar junto aí, pai. Eu que agradeço você. Ô, assim. Pai, tá bem? Como você tá? Tá de boa, hein? E aí, pai, o que você faz da vida aí? Mano, eu sou compositor, sertanejo. Compositor. Compõe um funk também. Mas aí você não toca? Toca. Toca tanto. Sim, mas aí quando compõe é só letra, né? Ou não? Não, a gente faz tudo junto. Uma diferença, galera. Compositor, pra mim, acho que o cara só escrevia. O cara escreve e ainda canta. É, ele faz junto. Já, isso, já fez alguma música famosa já? Ah, tem Matheus Cauã, já gravou. Exclusividade. Tem, acho que 60 milhões. Se, como é que a galera entra em contato com você? Cara, esse é o trabalho, assim. É você ir lá, mostrar a cara mesmo e acabar chegando aos caras. Tem Bruno Marrone, Gustavo Mioto, tem uma galera lá, o Ana Prada. Mostra isso também, põe um minuto pra isso aí. Show. Se me ligar pedindo colo de ex, se me ligar fazendo juras de amor, se me ligar pedindo foto outra vez, como é que eu não vou? Como é que eu não vou? Se me ligar pedindo colo de ex, se me ligar fazendo juras de amor, se me ligar pedindo voto outra vez, como é que eu não vou? Como é que eu não vou? A música é sua, pai? É a minha. Pô, legal pra caralho. Você faz isso aí quantos anos já faz isso aí? Cara, faz 3 anos. Mas faz o que antes? Eu trabalhava com. Eu dava treinamento pro pessoal da Apple. Aí caraca, quando você largou tudo, pá. Na cidade sertaneja começou a virar. E você toca em baladinha, pá, não? Cara, eu tô falando com o cara da Zomo lá, pra tocar lá. Fui ontem lá, só conversei com ele, foi embora. E algumas baladas eu tô a pé. Pô, legal pra ganhar, velho. Então, barato também, Guarulhos. Deixa o seu nome aí, no Instagram já vai estar aí, pra galera acompanhar. Fechou. É nóis, tamo junto. É nóis. Parabéns aí, cara. Foi um prazer, mano. Talento tá diferente, pô. Valeu. É isso aí, galera. Pouco a pouco a gente vai mostrando algo diferente. Hoje a maior modalidade que veio foi funk, mas o canal tá aberto aí para próximas oportunidades. Acompanha. Foi tudo da última hora, postei ontem isso aí no meu Instagram.
E a galera veio em peso aí. Só tem muita gente ali pra vir. Meu pai! Que é isso aí? Fiz uma sexta ali agora, que não deu tempo pra contar nada. Eu não sou daqui de São Paulo, eu sou da Bahia. Vim da Bahia até aqui, cheguei ontem à noite. 8 horas da noite, só pra conhecer. Como assim, pai? E eu saí de lá sexta-feira, 5 horas da manhã, de ônibus. Sou do norte da Bahia, já divisa com Pernambuco. Eu jogo Free Fire desde 2018. Minha conta é vinculada, eu sei até a data, 24 de junho de 2018. E eu jogo Free Fire e vim te pedir uma oportunidade. Aí quando foi na sexta-feira, eu tenho duas opções. Ou eu vendia meu celular, ou eu vendia minha conta, pra vir te conhecer. Aí eu vendi minha conta. Vendeu a conta, pai? Com o primeiro passo, vendi por R$600. Valia muito mais. Vendeu valeu quanto? R$600. Valia mais, valia muito mais. Tem o primeiro passo, o segundo passo. Tinha muito mais. Aí vendi minha conta, porque ou eu vendi meu celular, eu vendi a conta. Aí, se eu vender celular, eu não tinha nem como vir, nem como jogar. Aí saí de lá na sexta-feira, 5 horas da manhã. Cheguei ontem aqui. Cheguei ontem em Itaim, na casa de minha tia, que eu tenho que morar aí, 8 horas da noite. Aí quando foi hoje, fui lá em sua casa, aí quem me recebeu foi o pintor, foi. Aí ele falou bem assim, olha, o Google não vai receber porque ele dormiu agora, 10 horas da manhã. Aí eu falei, agora eu faço o que? Ele falou, vai lá no açaí. Aí me mandou a localização do açaí, 4 horas da tarde, eu digo, vou. Aí eu vim sem nada. Chegou ali, fiz umas compras ali, eu digo, só vou entregar pra ele. Aí eu digo, você me dá oportunidade bem, senão... Você joga bem? Joga bem. Olha que legal, galera, tá rolando um X1 ali de... jogadores de Free Fire. O ganhador do jogo, você vai jogar contra ele. A sua oportunidade tá aí, pai. Você joga bem? Jogo bem, pai. Só que eu tô com minha conta secundária, mas eu vou dar uma dá massa. Mesmo, dá só massa. Não tem nada, mas dou na mesma. Deixei seu Instagram, então já vê ali que quem tá jogando já tira o X1 pro ganhador. Pode ser. E aí, pai? E aí? Tá bem, pai? Bem pra caralho. Qual que é, pai? O seu nome aí, qual que você faz a vida? Eduardo, te acompanho há um tempão, te sigo no Telegram. E queria a oportunidade pra produzir conteúdo pro canal. Te acompanho há bastante tempo, te admiro. Você é a pessoa que... Você, o Cristiano Ronaldo e Jesus Cristo são as pessoas que eu mais sigo, admiro. Pô, semana passada eu te esperei aqui, ó. Fiquei a tarde toda te esperando pra tirar uma foto, que você mandou o áudio. E eu quero produzir conteúdo e ser alguém igual você, que ajuda as pessoas, sabe? Tô mais nervoso que quando eu perdi a virgindade, cara. Pô, feliz aí, pai, de ter essa vontade. Mas pra gente produzir um conteúdo, a gente tem que ter um dom, tem que ter um segmento. E o que você acha que você é bom em algo? É a comunicação. Eu passei na faculdade de Direito e eu tava com o dilema igual você teve. Ou seguir a carreira com seu pai ou produzir conteúdo. E a faculdade não é aquilo que eu queria. Eu queria produzir conteúdo e eu escolhi entrar na internet. E você já faz algum trabalho já? Já faz vídeos aí? Como eu entrei esses dias no Instagram, só que sem robozinho, sem nada é difícil, né? Tô com 800 seguidores. Como assim robozinho? É porque tem muitos artistas que colocam robozinho pra crescer, mas eu sem robozinho, não, organicamente, entendeu? Então tô correndo atrás, se não for dessa vez, tudo mas bem. Tá aí, a galera, essa oportunidade é essa, um minuto, esse é o intuito desse vídeo. Sim. É dar uma oportunidade pra galera mostrar o que ela quer, contar uma história em um minuto, e você contou a sua. A gente vai acompanhar lá, eu pedi lá pra todas as pessoas que tem todas as redes sociais, vou dar uma olhadinha depois e a galera vai comentar aí também, pai. Quem manda aqui nesse quadro é a galera. Se eles aceitarem 15 dias no canal pra produzir mais, eles me conhecerem melhor, eu aceito. É isso aí. Tamo junto, pai? Pai, tudo bem? Tudo bem? Como que tá? Tranquilo, mano. Só de boa? Só de boa. O que você faz da vida, pai? Mano, eu sou designer, editor e dançarino, mas agora no momento, né, eu tenho um foco de tentar trazer o público da eletrônica de volta. Não sei se você já viu aquele passinho lá nas antigas Psy. Aí essa dança evoluiu, tá ligado? E como que é? Dá pra dançar aí? Dá, cara. Pode colocar a música aqui rapidão? Tem um minuto aí, depois nós põe edição aí uma música sem direito autoral aí. Pode crer, pode segurar aqui, irmão, por gentileza? Só pra... Você tem quantos anos, mano? Mano, eu tenho 19 anos, sou do Itaim Paulista. Mas você não chegou a pegar a época do Psy mesmo lá? Mano, eu acompanhei, pai. Acompanhei uma cota. Quer que eu dança um pouquinho pra vocês verem? Vamos aí. Mano, tem a música, cara. Vou colocar a música aqui. Não, mas dança o Psyzão ali, pá. Psy? Tá, peraí. Era tô duro pra caralho pra dançar. Tá matando baratente, mano. Esse moleque tá matando barato, não tô entendendo nada. Essa última aí, papai. Demorou. Só dá um play aí. Demorou? Então, gostei, família, esse aqui é o free step, né? Ó, famosa eletrônica. Dá só um pouquinho pra vocês dar uma analisada. Ixi, acho que parou a música. Decorou a música, hein? E
essa é a anterior ou é a atual, pai? Ó, essa é a atual. Tá. A gente fez uma sequência aqui de base, né? É essencial. E você dá aula ou algo do tipo? Mano, eu tenho um projeto com uma equipe chamada Dragons. Peraí. Cansou, pai. Cansou. Cansa, hein? Cansa. Tem um projeto com uma equipe chamada Dragons. A gente tem uma galera do Peru, Paraná, Bahia. Estamos tentando crescer a dança, né? De volta. Não só um passinho, mas se transformar na dança. Então tá aí, mano. Eu acho que cada pessoa tem que ter o respeito na área de outra pessoa. Não é porque eu danço e o outro joga bola que um tem que menosprezar o outro. Tô aprendendo muito com isso também. Muitas vezes eu sou um ser humano e muitas vezes eu julgo. E falta mais respeito entre as pessoas e os segmentos, né? Isso, é verdade. O que eu quero dizer, a gente tá aí divulgando tudo e qualquer segmento que a pessoa quer falar. Então eu vou deixar o Instagram aí pra vocês acompanharem aí, cara. Tamo junto. É nóis, rapaziada. Obrigadão, hein? Tamo junto. Obrigado. Ela tá de saco cheio já, né, mano, de gravar um minuto. Tamo aí, pô. Tamo aqui pra aí. Nosso trabalho, né? Eu me promovi até aqui, né? Então a gente tem que estar. É isso que eu falo, galera. Eu sou esse ser que eu sou hoje, sabia? Muita gente pergunta pra mim, Outubro, como que é você ir na balada e pessoas tá te batendo, pedindo foto? Eu falei, cara, eu sou esse ser que eu sou hoje. Falei isso pro Davi um dia. Os caras te tratam como se já te conhecesse, né? Não, os caras tratam como lixo humano. O cara bebão, fala, ei, Toguro, pum. Tapa na orelha. Tô chegando na mina mó nave, os caras deu, eu falei, mano, deixa eu chegar na mina aqui. Mas aí, pai, qual que é a ideia? Fala pra nós. Pai, fala pra você, eu sou nordestino, já é vizinho Maceió, é Ouro Branco, você não conhece a cidade. E meu talento, eu faço várias coisas, sou artista. Trabalhava com o Instagram, já fui derrubado duas vezes o Instagram. Tava ganhando 10 mil por dia, o Instagram cortou. Perdi o Instagram, deixei o Instagram de lado. E depois disso, o meu foco hoje, pai, eu procuro ser um visionário. Eu vejo, todos estamos aqui por oportunidade, cada um quer oportunidade. Todo mundo quer entrar na casa, claro. Todo mundo tá aqui com os mesmos objetivos, que é um futuro. E o que eu vejo, pai, é progresso. Então, vim pra São Paulo no começo da pandemia e eu tenho ginecomastia, tá ligado? Aquele peitinho de cadela. Já pensei em curar naturalmente calistenia em casa. Começo da pandemia comecei, fui entrando na onda, comecei a assistir vocês. Jogo vocês, acho que desde o caminhão quando você faz entrega, você lembra? Entrega aí, comecei a trampar de chapa. Ah, é, vou trampar de chapa, vou fazer entrega, vou conhecer São Paulo. Eu tenho uma visão já diferente. Eu já visitava São Paulo faz tempo, aí comecei a trabalhar de entregador e agora atualmente tô fazendo uns bicos no Brás, tá ligado? E qual a sua oportunidade, então, resumo? Mas o resumo da oportunidade? É querer entrar pra curar minha ginecomastia, tá ligado? Quer mostrar aí pra galera ver ou você fica pau? Não, carai, tô todo... Não, moço, eu também tenho carai. Pouco, pai. Nem me depilei, carai, tô todo... Não, eu também tenho, pô, mas o meu é... Meu cura com gelo. Com gelo? Já passei gelo, cara. Eu passei o quê? 15 dias passando gelo e não curou. Não curar, pai. Eu nasci com isso, tá ligado? Eu com 15 anos, dei uma pedrinha aqui e não saiu mais. É isso aí, pai. O resumo é isso, pai. Deixa aí, Instagram, vamos ver o que é. Instagram, arroba morricinho, vai estar embaixo. É nóis, tamo junto. E é isso, velho. Valeu. Tamo junto. O que você faz da vida? Oi? Eu sou trabalhador, eu trabalho com transporte, remoção de máquina. E vejo moro só aí minha mãe, toda hora, com certeza, entendeu? Sim, galera, dá uma brincadeira aí de doe um quilo de alimento, troque por coqueteleira. Vamos lá pegar? Vamos, toda hora. Pega lá, pai. Pega. Aí, pai, trouxe pra gente aí. Valeu aí por tua humildade. Tamo junto, com certeza. Te trago pra nós. Quebrada que você é? Oi? Quebrada que você é? Sou da comunidade da Paz, bairro do Limão. Pô, tamo junto aí, pai. Obrigado pela moral aí, pai. Tamo junto toda hora. Tamo junto aí. Fala, galera. Extremamente cansado, extremamente produtivo. Chegamos aqui 4 horas da tarde. Ó, 3 horas parada em pé. Queria agradecer a todas as pessoas que vieram. Próxima vez que tiver o seu talento, que a gente esteja mais estruturado e mais preparado para vocês. Tamo junto, é nóis.